Rota da Notícia. Oferecimento Maravilha Motos, a casa da Honda. Viana e Moura, morar bem ficou mais fácil. Satex Têxtil, distribuidor exclusivo das malhas Grantex. Meninos do Gás, a entrega mais rápida da cidade. Nacional Têxtil, quem mais vende malha em Pernambuco. Porfírio Calçados e Espaço do Calçado. JCL Casa e Construção, fácil de chegar, melhor para comprar. Autoplanos Proteção Veicular. Boa Vistência Atacado, compre pelo site e não enfrente filas. Mactal, a maior importadora de máquinas do Norte e Nordeste. Altas Horas Outlet, a oportunidade que faltava para você investir no polo de confecções. E 10, 11 Motociclo, sua moto merece o melhor. Olá, público querido, a partir de agora, entra no ar mais uma edição do programa Rota da Notícia. As broncas policiais de Santa Cruz do Capibaribe, Agreste e interior do estado de Pernambuco. O mundo da segurança pública é uma constante. Os crimes, as tragédias e o trabalho da polícia. Por uma sociedade mais justa e pacífica, no ar. Aqui agora, a Rota da Notícia. Rota da Notícia, com J. Lima, o comunicador da verdade. Quarta-feira, 15 de setembro de 2021. No programa de hoje, você vai acompanhar. Elemento acusado de matar filho de ex-vereador é preso em Carubaru. Elemento assalta jovem no bairro Nova Santa Cruz, em Santa Cruz do Capibaribe. Polícia Militar desarticula mais um ponto de venda de drogas em Carubaru. Garoto de 1 ano e 5 meses morre após ser baleado pelo primo no Recife. E duas pessoas morrem em acidente de trânsito na BR-232, no município de Gravatá. Essas e outras serão destrinchadas em absoluta primeira mão no programa de maior audiência no horário. Não tem pra ninguém. Programa Rota da Notícia, que vai ao ar simultaneamente através das ondas sonoras do rádio e internet. Você pode me acompanhar ao vivo pela Rádio Vale FM em 91.7, à noite a reprise pela Rádio Farol FM 90.5. Pode me acompanhar através do Instagram Santa Cruz Online, no YouTube, na sua TV Smart, no nosso canal Santa Cruz Online e no Facebook nas páginas que retransmitem. Santa Cruz Online, blog do Ney Lima, Carubaru no Face, Jardim do Agreste, blog do Evandro Lins, Estação Notícias, Vale FM, blog J. Lima Agora, Bodega Nordestina, TV Atitude Agreste, TV Cambucá, TV SBUNA, Agreste TV, Fazenda Nova Online, blog do Edson Ferreira e Rede Nordeste de Pernambuco. Já deu pra sentir. Programa movimentado, tem muita bronca, o gráfico subiu. O gráfico subiu. Tem muita história no mundo da segurança pública. E atenção, para começar o programa desta quarta-feira, um dos envolvidos na morte de Eberton da Silva Alves, filho do ex-vereador Joel da Gráfica, foi preso em Carubaru na manhã de ontem, na estrada da Pitombeira, no bairro Vassoural, também na capital do Agreste. Segundo a polícia, o Alisson Wederson da Silva estava foragido da justiça e já tinha um mandado de prisão em aberto contra ele. Na residência dele, a polícia encontrou uma porção de maconha. O Alisson foi levado para a Delegacia de Homicídios, lá em Carubaru, para adoção das medidas cabíveis. Posteriormente, ele foi recolhido ao sistema prisional do estado de Pernambuco. O filho do ex-vereador Joel da Gráfica, o Eberton, foi assassinado a tiros no dia 15 de junho deste ano, no bairro Centenário, também em Carubaru. O crime foi registrado próximo ao cemitério São Roque, logo após Eberton estacionar o carro que estava dirigindo. Está aí o elemento acusado, a polícia apresentando o assassino do filho do ex-vereador na Delegacia de Polícia Civil. Contra ele já tinha um mandado de prisão, então isso significa que
O elemento já é quanto mais no mundo do crime. Ele é um dos elementos da execução, porque foram dois elementos. E ele é um deles. A polícia logo, logo vai chegar até os demais e vai saber por que mataram o filho do ex-vereador. A polícia está investigando. Qualquer novidade, eu volto a informar aqui no programa Rota da Notícia. E atenção, tem recado em dose dupla, põe no ar. Ei, confeccionista, me fala uma coisa, sua confecção está preparada para o futuro? Lembre-se que para sair na frente é preciso estar sempre atualizado. E só na Mactal você encontra máquinas de última geração, com tecnologia de ponta, para deixar sua confecção mais produtiva e ágil. Tá esperando o quê? Comece já a mudança Mactal dentro da sua confecção. Converse com um dos nossos consultores e saiba mais. Arroba Mactal Importadora. Entre em contato pelo WhatsApp 996929826 ou vá até a nossa loja na Avenida João Francisco Aragão, número 203, no centro de Santa Cruz do Capibaribe. Um bom confeccionista sabe que o melhor preço está na Satex Têxtil, que é revendedora exclusiva das malhas Grantex. Com uma ampla variedade de tecidos e malhas com as cores que são tendência nessa estação. A Satex vai além, com preços baixos, promoções semanalmente e qualidade garantida. Não perca tempo e venha garantir malhas e tecidos de qualidade para a sua confecção. Estamos funcionando normalmente em Santa Cruz de Capibaribe, ao lado da Câmara de Vereadores. Siga nossas redes sociais e acompanhe nossos lançamentos. Arroba Satex _ Grantex. Bora agir, já são 7 horas e 8 minutos, 7 e 8. Bora agir, olha a hora, vamos trabalhar. Atenção, duas pessoas morreram vítimas de um acidente de trânsito na BR-232, próximo ao terminal rodoviário no município de Gravatá. Segundo informações de testemunhas, José Monteiro da Silva, de 49 anos, estava embriagado e tentando atravessar a BR-232 quando Jackson Fernando, de 27 anos de idade, trafegava pela referida rodovia em uma motocicleta e colidiu em José Monteiro. Olha a bronca aí! O condutor da moto, que morava na cidade de Xangrande, foi arremessado para outro lado da pista. Mesmo ferido, o motociclista se levantou e procurou saber como estava o homem atropelado. José Monteiro morreu no local. O SAMU foi acionado, realizou os primeiros socorros do condutor da moto, mas ele morreu antes de dar entrada em uma unidade de saúde. Lamentável. A informação é que o homem estava alcoolizado, o pedestre, ia atravessar a rodovia, o cidadão vinha na motocicleta, o jovem, colidiu no rapaz e um carro que vinha passando pelo local atingiu o motociclista. Mesmo assim, ele se levantou, perguntou pelo rapaz que foi atropelado e também morreu. Que história, né? Que história, que situação. Corta pra mim. Porque, atenção, durante a Operação Cangalha, policiais civis e militares prenderam em flagrante dois elementos acusados de tráfico de drogas e associação para o tráfico. A prisão aconteceu no centro da cidade de Jupi. As equipes foram até a cidade de Jupi a fim de interceptar uma entrega de drogas que ia acontecer em um posto de gasolina na cidade. O alvo da Operação Alex já estava sendo monitorado, pois investigações pretéritas apontavam que ele estava realizando disque entrega de droga em uma motocicleta. É o delivery de droga. Com isso, as equipes visualizaram o alvo juntamente com seu comparsa, chegando ao posto em uma motocicleta, momento este que a dupla foi abordada, porém nada de ilícito foi encontrado no momento da abordagem. Sendo assim, os policiais realizaram uma entrevista com ambos. E o comparsa de Alex informou que a droga estava escondida em sua casa. Olha a bronca aí! Diante disso, foi feito deslocamento até a residência, sendo encontrados quase 3,5 kg de maconha, a erva do capeta. Essa droga estava escondida embaixo da cama. Ele afirmou ainda que guardava o entorpecente a mando do Alex. Acredite se quiser. Ainda segundo a polícia,
O Alex mora vizinho ao Compassa e na sua casa foi localizado um simulacro de pistola, R$ 155,00 em espécie e uma balança de precisão, além da motocicleta utilizada na entrega da droga. Dentro dos fatos, os dois elementos foram encaminhados para a Delegacia de Repreensão ao Narcotráfico em Garanhuns, onde foram autuados em flagrante. Tá aí, toda a droga apreendida. Você observa a maconha embalada, já pronta para a comercialização. Tem o dinheiro, que possivelmente é proveniente do tráfico de drogas, um celular, a motocicleta e também a arma de fogo apreendida na ocorrência. A polícia não para no combate ao tráfico de drogas, tirando de circulação dois elementos envolvidos, inclusive o Alex. O Alex, ele fazia a entrega de entorpecente através do delivery. O pessoal pedia: ô Alex, eu tô precisando aqui de uma porção de maconha. Maconha. Tem como tu trazer aqui? Traz aí R$ 30 de maconha, R$ 50 da erva do capeta. Hoje eu quero R$ 100. E assim o Alex ganhava a vida. Alex imaginava que era uma coisa boa. Ah, é muito fácil, eu só vou lá, entregar droga e ganho meu dinheiro. Muito bom, muito bom. Investimento excepcional. Só que o que vem fácil também vai fácil. Você sabe que é assim a vida. Alex acabou dançando na chapa quente. Agora vai comer galinha babada e tomar café de canequinha. Tem recado em dose dupla? Põe no ar. Olha, a National Textil é a empresa que mais vende malha em Pernambuco. E sabe o que isso significa? Muito mais qualidade e rendimento para sua produção. Cores vivas, tendências do mundo da moda você encontra nos nossos representantes. Suplex, algodão penteado, moletom e uma enorme cartela de itens para lhe atender. Afinal, você sabe, trabalhar com moda é muito mais que vender roupas. Nossas lojas estão funcionando normalmente. Siga nossas redes sociais e conheça o projeto Fashion for All, um marketplace que vai levar a moda do polo de confecções para todo o Brasil. National Textil, a malha que você precisa com a qualidade que você quer. Quer conhecer um clube de benefícios completo para o seu veículo que não te deixa na mão? Conheça a Auto Planos. Com ela você conta com cobertura de perca total, roubo, furto e proteção contra terceiros, além de reboque 24 horas por dia, assistência, rastreamento e descontos na nossa oficina. Não perca mais tempo e venha ser um associado. Venha para Auto Planos. Eu quero a novidade. É assalto em cima de assalto, roubo em cima de roubo, furto em cima de furto aqui em Santa Cruz do Capibaribe. Onde é que a gente vai parar com essa coisa, hein, velho? Me ajuda aí, pô! Na manhã de ontem, um jovem que foi vítima de assalto em Santa Cruz do Capibaribe compareceu na delegacia de polícia civil para registrar um boletim de ocorrência. O assalto aconteceu bem cedo da manhã. Na delegacia eu conversei com a vítima. Inclusive a vítima fala que o assaltante é mal educado. Chegou já chamando palavrão com o cidadão. Bora, seu! Passa o celular! Põe no ar a matéria. É a onda de criminalidade que assola a cidade de Santa Cruz do Capibaribe. Mais uma pessoa vítima de assalto aqui na capital da Sulanca. O jovem Anderson, de 21 anos de idade, foi assaltado no bairro Nova Santa Cruz. Na delegacia de polícia, eu vou conversar com ele, de fato, como aconteceu o assalto. Rapaz, eu tinha acabado de sair da casa da minha namorada. Vinha na rua, né? Aí, na hora que eu tirei o telefone, pra avisar ela, ó, eu tô indo pra autoescola, eu vim pra autoescola. Na hora que eu tirei o telefone, que eu fui botar de novo no bolso, ele me abordou com arma de fogo. Aí, bora, disse um palavrão, bora pra celular e não... Ele disse o quê? Bora, seu... Foi mesmo? Bora, seu... celular. Fui, tome, passei, olhei. Aí, tipo, quando ele me parou, eu já fiquei paralisado, porque eu comecei a olhar pra arma, né, pra ver se era de verdade. Mas quando eu vi que ela tinha um pouco de ferrugemzinho, entendeu? Não, é de verdade. Se fosse toda preta, a gente tinha se travado na tábua lá, não tava nem aí. Toda preta. Aí na hora que ele me roubou, ele disse: bora, agora corre, não vou olhar pra trás não. Eu fui, andei, corri. Aí olhei pra trás, fui o pantinho de voltar. Ele fez o pantinho pra voltar pra mim, eu corri de volta. Aí tentei pedir ajuda a um pessoal que ia passando, mas o pessoal não... Pois é, entendeu? Aí eu fui pedir a filmar já uma vizinha, a vizinha me concedeu. Apenas um elemento? Foi, só um. Ele vem bem vestido, viu?
bem vestido, todo de bem tempo. Bem cedo da manhã? Puxa, bem cedo, 6h50 da manhã, eu tava indo pra escola, que eu pegava aula de 7 horas. Bem vestido, eu falei, rapaz, esse bicho é assaltante. A gente siga sem entender, né? Nem imaginava, é assim mesmo. Ele mostrou uma arma de fogo? Uma arma de fogo, eu acho que devia ser um 38, entendeu? Bem cruzadinho, tava bem, meio surradinho. Você lembra o perfil dele? É, ele era um rapaz mais ou menos com 1,80 de altura, moreno. Assim, moreno entre aspas, pardo. Cabelo bem liso, entendeu? Quando ele me roubou, ele botou uma blusa na cara, entendeu? Aí quando ele saiu de perto de mim, aí a gente foi e pediu a filmagem. Aí dá pra mostrar o rosto dele todo, entendeu? Todo completinho, sem a... E a polícia já tá com essas imagens e investigando pra chegar até o elemento. É, exatamente. Inclusive eu repassei pra alguns grupos, o pessoal falou que esse melhor tá praticando muito assalto, entendeu? Já assaltou até um mototáxi, parece, entendeu? Mas não sei se procede, né? Que muita gente diz que pode ser fake news, mas eu acho que é verdade, né? Então possivelmente é um elemento quanto mais no mundo do crime. É, exatamente. Ele deve só praticar bastante assalto. Infelizmente é uma tristeza, né? Que... Eu tinha acabado de sair, assim, porque eu trabalhei até ontem, aí fiquei, deixei o dinheiro na capinha do telefone, R$600 que eu tinha recebido das entregas, que sou entregador, botei na capinha do telefone, infelizmente ele levou, junto com o telefone e tudo, telefone de mais de R$2.000. É a primeira vez que é assaltado aqui em Santa Cruz? Não, já é a terceira, eu como sou entregador já fui assaltado mais duas vezes, entendeu, mas nunca, como, sem câmera, aí dessa vez consegui pegar a câmera e tudo. Infelizmente, a sociedade de bem aqui de Santa Cruz sofre com tamanha criminalidade, né? Exatamente. Entendeu? É uma tristeza, porque a gente que é trabalhador só se lasca, entendeu? A gente faz de tudo, mas infelizmente sempre favorece o bandido. Entendeu? Não adianta. Ele me roubou agora, aí vai preso. Infelizmente, se ele tiver um bom advogado, ele vai solto. Adiantou do quê? Eu vou ficar sem meu telefone, vou ter que batalhar para receber meus R$600 de novo e mais comprar um telefone novo. R$2.600, vou tirar esse dinheiro de onde? Entendeu? É uma pilantragem, pô. Situação complicada. Inclusive, é melhor entregar o material do que perder a vida, que é o bem maior. Exatamente. Eu não vou arriscar não, né? Que a gente é novo, entendeu? Tem um futuro todo pela frente, foi uma faculdade e tudo. Aí não vou arriscar a minha vida não. Se ele levou, Deus abençoe ele, entendeu? Não acontece nada de mal, só desejo tudo de bom. Então tá aí o relato de um jovem de 21 anos de idade que foi vítima de assalto no bairro Nova Santa Cruz, aqui em Santa Cruz do Capibaribe. Com imagens de Paulo Viana, Jota Lima, o comunicador da verdade. É pra se arrombar com uma coisa dessa, velho. Todo dia é uma quantidade que a gente perde a conta de pessoas que são vítimas de assaltos e furtos aqui em Santa Cruz. Todo dia são relatos diferentes, semelhantes, em situações distintas, na delegacia de polícia civil aqui da cidade. Até quando isso? O cidadão trabalhar incansavelmente para conseguir o seu salário, seu dinheiro, o pão, aí vem um vagabundo e leva. Aconteceu bem cedo da manhã, por volta de 6h50 da manhã de ontem, esse assalto. O jovem também estava com o celular na mão, bem cedo da manhã, conversando com a namorada, quando o elemento observou que estava favorável para ele praticar ação criminosa e levou o celular da vítima. O pessoal também tem que ter cuidado, não ficar na porta de casa com o celular, não deixar a motocicleta destravada, não deixar a chave na ignição, o carro aberto, observar o horário de chegar e de sair com a mercadoria, do fabrico, da empresa, da facção. Não andar com o celular em via pública, porque tá complicado. Se os vagabundos já invadem residências, roubam dentro de casa, imagina você facilitando para o vagabundo na rua. É complicado, não tem para onde, velho. Não tem saída. É para se lascar com uma coisa dessa. Intervalo rápido. Daqui a pouco eu volto a falar sobre o atropelamento daquela criança que eu informei ontem no programa. O garotinho que lamentavelmente foi atropelado por um caminhão. Já novidades sobre o caso. O caso aconteceu em Belo Jardim, daqui a pouco após o intervalo. Rota da Notícia. Já pensou em ter as chaves de uma casa novinha em suas mãos? Então vem pra Viana e Moura. São casas com cisterna, muro, portão, suíte e muitos outros benefícios para você morar bem num bairro sossegado e com transporte coletivo.
Tudo isso com parcelinhas a partir de R$400, podendo ser zero de entrada. Não deixe seu sonho para depois. Entre em contato agora mesmo ou compareça na imobiliária. Com a Viana e Moura, morar bem ficou mais fácil. A Satex Têxtil informa você, cliente, que está com novidades em malhas 100% algodão. Com uma grande variedade de cores, a malha de algodão proporciona ainda mais conforto para suas peças. Informamos ainda que a Satex Têxtil está com reposição de malhas trabalhadas com poliéster, que garantem uma maior resistência ao tecido. Precisando de malhas lisas ou trabalhadas, corre para a Satex Têxtil, em Santa Cruz do Capibaribe, ao lado da Câmara de Vereadores. Se você é amante de motos, vai adorar esse lançamento 2022 da Honda. A CG 160 Titan chegou mais esportiva do que nunca. Confira o design, o painel, roda, farol, traseira e lateral da moto, que vai impressionar você com ousadia e inovação. Veja agora a nova CG 160 Cargo. O design dessa moto vai inspirar você. Confira a CG 160 Start e surpreenda-se com o novo design. Conheça cada detalhe dessa moto que vai te acompanhar no dia a dia. A Honda lança também a nova CG 160 Fan, que está como você nunca viu. Esses lançamentos você encontra na Casa da Honda, Maravilha Motos Santa Cruz, funcionando das 8 até as 18 horas e aos sábados das 8 até as 12 horas. Entre em contato pelo 3731-2859 e reserve já a sua moto. Super oferta JCL, lâmpada bulbo LED 8 watts, Osram de 7,90 por 5,99. Piso colorado cinza 47 por 47, tipo A, Pamesa, de 27,90 por 23,90. Gabinete de PVC com lavatório de 245 por 219,90. JCL Casa e Construção, fácil de chegar, melhor para comprar. Caruaru e Santa Cruz. Pessoal, a feira do mês e da semana eu faço aqui no Mercadão, porque tem tudo o que eu preciso. E me arrisco mais a dizer que aqui tem um mix de produtos com aquele cafezinho, hein? A minha feira é... Minutos 7h24, programa Rota da Notícia, a maior audiência do horário. Atenção, você que me acompanha pela Rádio Vale FM em 91.7, através da Farol FM 90,5 no Instagram, YouTube e Facebook. Ontem, aqui no programa Rota da Notícia, informamos que uma criança de 5 anos de idade ficou ferida após ser atropelada por um caminhão caçamba. O fato aconteceu no bairro Ponte Nova, na cidade de Belo Jardim. O garoto, chamado Gabriel, estava brincando em um velocipede quando foi atingido pelo veículo. O caminhão esmagou uma das pernas da criança. Falamos com um dos familiares ontem, que nos repassou a informação que a perna da criança foi amputada e que o garoto está em observação no Hospital da Restauração, na capital pernambucana. Tá aí o garotinho, feliz da vida, estava brincando nesse velocipede quando um caminhão que passa pelo local para pegar areia, infelizmente, atropelou o garoto. Eu estava conversando aqui em off com o pessoal e observando a fala de uma mulher que mora vizinho ao garoto, ela que socorreu inicialmente o garotinho, e ela chorando, falando que no momento ele só apenas dizia que ia morrer e que ela ajudasse ele. Ô tia, me ajude, tia, eu vou morrer, não me deixe morrer não. E as demais pessoas desesperadas com a cena, imagina, uma criança de 5 anos com a perna toda machucada, toda ali, sem condição, né, velho? Sem condição, sem condição. A perna dilacerada, a verdade é essa. Dilacerada a perna do garoto, a criança desesperada com a dor e a mulher lá ajudando. Um tempo que o SAMU chegou, levou a criança para o hospital da cidade e daí ele foi transferido para o Hospital da Restauração na capital pernambucana, passou por cirurgia e perdeu a perna, que ficou bastante machucada. Que tristeza, né, velho? É como eu falo aqui no programa, tem que ter cuidado em relação a crianças. Falando nisso, atenção para essa história também envolvendo criança. Todo cuidado com criança é pouco. Um garoto de 1 ano e 5 meses morreu após ser atingido por uma munição de chumbinho, no sítio dos Pintos, na zona norte do Recife. Preste atenção na história. O delegado Sérgio Ricardo afirmou que um primo da vítima, de 11 anos de idade, foi o responsável pelo disparo.
tratado como um tiro acidental. O garoto de 11 anos, acompanhado de outro primo de 13 anos, pegou uma carabina de pressão comprada pelo pai, tá aí na tela a carabina, que estava guardada em um quarto fechado no primeiro andar da casa. Os três garotos estavam brincando na rua quando aconteceu o disparo, inclusive apontado como acidental. Um garoto de 5 anos, ou melhor, de 1 ano e 5 meses, o de 11 e 13 anos. Três garotos. O garoto baleado foi levado para a UPA do Caxangá, de onde foi transferido para o Hospital da Restauração, mas não resistiu aos ferimentos. O caso foi registrado pela Força Tarefa, né, de Homicídios de Proteção à Pessoa, DHPP. O delegado apontou que o pai do garoto, de 11 anos, foi à delegacia, mas não ficou detido. O garoto que efetuou o disparo só deve ser ouvido depois com um acompanhamento especial. Tá, o garoto de 1 ano e 5 meses morreu por conta de um tiro de carabina. O pessoal chama aqui no interior de arma de pressão, né? Espingarda de pressão, de seta. Complicado, viu, velho? Observe aí, o que a gente utiliza aqui. Inclusive, eu já atirei com essa espingarda aqui. Isso aí, para adulto que sabe utilizar, não oferece nenhum risco. Agora, na mão de uma criança, infelizmente, o garotinho morreu. Na região da cabeça, né? Meu amigo, é cada história que a gente acompanha. Agora tem um recado em dose dupla, põe no ar. E olha, vem cá, quem nunca passou pelo aperto de estar cozinhando no meio daquela receita bem bacana e o gás secar, hein? É nessa hora que você precisa de rapidez e agilidade. E falando em rapidez e agilidade, a gente fala sobre os meninos do gás. Permanecemos funcionando normalmente para que você que está aí do outro lado não fique sem gás e sem água cristal mais. E lembrando também que temos o kit de instalação do seu botijão de gás, com registro e mangueira. Peça já da comodidade da sua casa pelos nossos contatos de WhatsApp. Atenção, ó, 819-9641-4311 ou 819-8272-0800. Sim, tem mais. Aceitamos todos os cartões e você ainda pode dividir em até duas vezes. Já pensou? Isso é os meninos do gás, fazendo coisa de gente grande. Agora a gente fala sobre Viane Moura. Já pensou em ter as chaves de uma casa novinha em suas mãos? Somente na Viane Moura você realiza o sonho da casa própria com parcelas a partir de 380. E o melhor, podendo ser zero de entrada e 6 meses de carência para pagar a primeira parcela. Aproveite as melhores condições para realizar o sonho da casa própria. E lembrando, não esqueça, compre sua casa agora e a primeira parcelinha, ó, só após 6 meses. Entre em contato agora mesmo. WhatsApp 819-9292-6692 ou compareça na imobiliária, porque você sabe, com a Viane Moura, morar bem ficou mais fácil. Atenção, corta pra mim. A Prefeitura de Santa Cruz do Capibaribe comunicou o retorno dos parques de diversão para a Avenida Padre Zuzinha, a conhecida Rua Grande, onde desde o último domingo os parques já estão sendo montados no local. Vale lembrar que nos últimos anos os parques não foram colocados na Avenida Padre Zuzinha, o Marco Zero, aqui da capital da Sulanca. E ontem pela manhã eu fui lá para ouvir alguns populares que moram na localidade. Foi a entrevista. Pois é, o assunto agora é a tradicional festa de setembro, que também é a festa dos padroeiros de Santa Cruz do Capibaribe, São Miguel e Senhor Bom Jesus dos Aflitos. Na última sexta-feira, o vice-prefeito da capital da Sulanca, Elinho Aragão, falou em uma emissora de rádio que os parques de diversão, que nos últimos anos estavam sendo colocados em outro local, vão voltar para a Avenida Padre Zuzinha, como manda a tradição desta festa. Eu estou aqui no Marco Zero da Terra das Confecções para ouvir os moradores desta localidade, o que eles acham dessa mudança. Aqui bem em frente eu vou conversar com a dona Hilda Barbosa, que é moradora da localidade há bastante tempo. O que a senhora está achando dessa mudança? Boa. Mudança boa. Tá bom. Pra mim tá boa. Nos últimos anos os parques estavam sendo colocados em outro local. A avenida ficava deserta, né? Ficava um desse assim. Era, tava levando pra outro canto, não tava mais indo pra aqui não. E a senhora tá achando bom? Tá achando bom. Movimenta a avenida durante o mês de setembro, né? É, movimento é bom. Eu não saio dentro de casa, mas estou aqui na minha porta e assistindo tudo. Né? Eu converso com o seu Adiel, que é comerciante aqui na localidade. Seu Adiel, o que é que o senhor acha em relação ao retorno dos parques para a Avenida Padre Zuzinha?
festa tradicional em nosso município, e era uma festa que tinham retirado daqui, e ela voltou agora. É uma ocasião muito boa ela ter voltado para a Avenida Padre Zuzinha, que é uma festa tradicional mesmo, e ela tem que ser aqui e continuar aqui. Sempre nasci e me criei aqui em Santa Cruz do Caparibe, e essa festa sempre foi aqui. E ela aqui na rua, na Avenida Padre Zuzinha, ela aquece o comércio, tá entendendo? Aqui embaixo, porque vai ficar o comércio aberto até 7 horas, muita gente vai vir para o parque se divertir, o comércio aberto até 7 horas, o comércio vai aquecer mais. E é muito bom, eu achei muito bom a ideia do prefeito ter colocado essa festa aqui na Avenida Pazuzinha agora esse ano, em setembro. Comercialmente é bom para o senhor? É, comercialmente é bom, né? Que aquece o comércio, não só é para mim, né? Para todo comerciante aqui em Santa Cruz do Caparibe, principalmente do centro. Ela foi uma ideia muito boa ter botado ela aqui de volta. E bom demais mesmo. Tá de parabéns. Agora eu vou conversar com o Jonathan. Jonathan, que trabalha em um dos parques. Aqui é melhor para vocês? Exatamente. Aqui é melhor porque aqui é mais espaço para todo mundo trabalhar, entendeu? Aqui nós trabalhamos aqui, o A29 é bom também, mas aqui eu acho mais melhor os parques aqui, entendeu? Em outros anos você foi para a Avenida 29? Foi. Para a Avenida 29. E lá não é tão bom como aqui? É, aqui é melhor, porque aqui é mais espaço, o parque, e dá para todo mundo trabalhar, entendeu? Vale ressaltar que a prefeitura realizou uma pesquisa com moradores, onde 118 votos foram favoráveis à volta dos parques à Rua Grande e 11 contrários. Lembrando que não haverá a festa profana, apenas a parte religiosa na festa de setembro de 2021, aqui em Santa Cruz do Capibaribe. Com imagens de Eduardo Brito, J. Lima, o comunicador da verdade. Ok, tá aí, né? Pessoal, na maioria, agradecendo aí a prefeitura por ter retornado os parques à Avenida Padre Zuzinha. Eu tentei conversar com alguém que seja contra, mas não consegui conversar com ninguém. Normalmente, quem é contra é quem tem garagem, tem carro, tem motocicleta, e os parques ficaram ali na frente, né? Mas, enfim, é por pouco tempo, né? Logo, logo a festa acaba e os parques vão ser retirados da Avenida Padre Zuzinha. Muito bom. E a gente segue 7 horas e 34 minutos, 7 e 34. Tem recado em dose dupla, põe no ar. Atenção, cliente Porfírio Calçados. Quer comprar seu calçado novo com 75 dias para começar a pagar, dividindo até 5 vezes no carnê? Entre em contato pelo nosso WhatsApp e informe-se como comprar. No cartão de crédito, você pode parcelar em até 6 vezes com preço de à vista. No delivery ou no presencial, a Porfírio Calçados sempre será a sua melhor opção. Visite nosso Instagram e saiba mais. WhatsApp 999-221638. Porfírio Calçados, um novo conceito. Lojas em Santa Cruz do Capibaribe, Toritama e Caruaru. E olha, atenção para você que quer investir no polo de confecções. O Altas Horas Outlet está com obras avançadas. Um moderno centro de compras ao lado do Moda Center, com infraestrutura de ponta e climatização adequada para receber clientes e lojistas com conforto e segurança, garantindo assim ótimos negócios. Visite nosso stand e conheça nosso modelo de box loja. Temos condições especiais e parcelamento em até 100 vezes. Isso mesmo, parcelamos em até 100 vezes para que você não fique de fora dessa. Então não perca tempo, restam poucas unidades na primeira etapa. Entre em contato pelo WhatsApp 819-9272-4997, Altas Horas Outlet. A sofisticação e o conforto que os clientes do Polo de Confecções de Pernambuco merecem estará aqui. E atenção, confusão no presídio aqui de Santa Cruz do Capibaribe. Olha a bronca aí. Já agora pela manhã, a Polícia Penal apresentou detentos envolvidos numa confusão no interior da unidade prisional aqui da Terra das Confecções. Daí as imagens da viatura do sistema penitenciário apresentando os detentos. Inicialmente a informação é que são dois detentos envolvidos numa confusão. Eles foram levados para a delegacia de polícia civil agora pela manhã para adoção das medidas cabíveis. O que será que motivou essa confusão? Por que essa confusão dentro do presídio aqui da cidade? Qual a reivindicação? Qual o elemento motivador para essa confusão? Vamos tentar saber.
Vamos acompanhar. Qualquer novidade a gente volta a informar aqui no programa. Até o momento a gente não tem a identidade dos envolvidos. Qualquer informação nova eu volto a falar no programa Rota da Notícia. E atenção, um fato está chamando a atenção da população de Belo Jardim, no Agreste de Pernambuco. A informação é que foram furtados equipamentos e máquinas do Centro Social Urbano, localizado no bairro de São Pedro, próximo à delegacia da cidade. Olha a bronca aí. O detalhe que chama a atenção é que há uma situação de que a polícia foi ao local. Nas portas do estabelecimento, da casa, não há sinais de arrombamento. Porém, foram furtadas 17 máquinas de costura industrial, computadores, televisão, impressora e o motor de duas máquinas de costura. Todo esse material foi furtado e não há sinal de arrombamento no local. Então, isso dá a entender que a pessoa que furtou ou as pessoas que furtaram têm acesso com facilidade ao local. Segundo a Secretaria de Assistência Social de Belo Jardim, os prejuízos chegam a R$35 mil e o caso foi registrado na Delegacia de Polícia Civil para que o crime seja investigado. Tá aí, o local, observe, o local todo revirado, a verdade é essa. Computadores foram levados, 17 máquinas de costura. 17 máquinas, porque máquina é pesado, né, velho? O móvel e a máquina, enfim, é pesado. Ah, meu Deus do céu, que negócio estranho, viu, velho? Muito estranho esse negócio aí em Belo Jardim. Vamos investigar. Alô, polícia! Alô, polícia! Tem intervalo. Daqui a pouco, após o intervalo, tem a história que a Carla Góes vai contar aqui no programa de um garoto de 15 anos que conheceu o pai. O garoto é de onde, Carla? Ele mora aqui em Santa Cruz? Imperatriz do Maranhão. Ele mora lá no Maranhão e entrou em contato com o blog do Ney Lima e o Santa Cruz Online à procura do pai. Ele queria conhecer o pai. Ele tem 15 anos de idade e o pai, a informação é que morava aqui em Santa Cruz. O pai dele foi localizado na Barra de São Miguel, na Paraíba, vizinho aqui de Santa Cruz do Caparibe. Pois é, daqui a pouco a Carla Góes vai contar essa história aqui no programa. Já, já. Rota da Notícia. A construção do Altas Horas Outlet está a todo vapor. Em breve, os clientes do Polo de Confecções de Pernambuco vão poder contar com um imenso espaço para compras, com conforto, com segurança e sofisticação. Conheça o nosso exclusivo modelo Loja Box, um empreendimento com a qualidade que vai fazer o Polo de Confecções de Pernambuco se desenvolver ainda mais. Entre em contato com o nosso plantão de vendas e garanta sua loja com condições especiais. Saia do aluguel e invista no que é seu. Todos os dias temos que lidar com imprevistos. Alguns nem sempre são bons. Por isso, conte com a Autoplanos para te ajudar nesses momentos. Um clube de benefícios completo com a melhor oferta de serviços. Assistência 24 horas, cobertura de acidentes de terceiros, cobertura para roubos, furtos e muito mais. Faça parte e não fique na mão. Autoplanos, em Santa Cruz do Capibaribe, na Avenida Bela Vista. Acompanhe nossas redes sociais e saiba mais sobre todos os nossos benefícios. @Autoplanos. Super oferta JCL, lâmpada bulbo LED 8 watts, Osram de R$7,90 por R$5,99. Piso colorado cinza 47x47, tipo A, Pamesa, de R$27,90 por R$23,90. Gabinete de PVC com lavatório de R$245 por R$219,90. JCL Casa e Construção, fácil de chegar, melhor para comprar. Caruaru e Santa Cruz. Todas as tendências do mundo da moda você encontra na Nacional Têxtil. Cores mais intensas, agilidade na entrega e preço justo. A Nacional Têxtil tem. Não fique de fora. Procure um revendedor mais próximo e aproveite as novidades e preços arrasadores. Siga no Instagram, @nacionaltextil. Use Nacional Têxtil em suas confecções e tenha mais rendimento e qualidade. Você ainda anda com o seu veículo desprotegido? Na Autoplanos você tem cobertura de reboque, roubo, furto, colisão, cobertura de terceiros, troca de para-brisa e tudo o que você mais precisa.
A Auto Planos está presente em todo o estado de Pernambuco com cobertura nacional. Acesse autoplanos.com.br e seja um associado. Auto Planos, a proteção que o seu veículo precisa, segura e descomplicada. Sua confecção está preparada para o futuro? Lembre-se que, para sair na frente, é preciso estar sempre atualizado. E só a Mactal tem máquinas de última geração com tecnologia de ponta para deixar sua confecção mais produtiva e ágil. Comece já a mudança Mactal dentro da sua confecção. Venha conversar com um dos nossos consultores e saber mais. Arroba Mactal Importadora. WhatsApp 99692-9826. Rota da Notícia. De volta, 7 horas e 43 minutos. Eu ia com uma lapada no celular aqui, ó. Ia quebrar o celular. Uma lapada com esse caceteto na tela do celular já era, né, velho? 7 horas e 43 minutos de volta. O programa Rota da Notícia, nessa quarta-feira. Para muitos é o meiado da semana. Meiado da semana é muito antigo, né? Pois é, atenção você que me acompanha através do rádio, da internet. Eu tenho uma história interessante para você agora. É Pernambuco, Maranhão e Paraíba, três estados com algo em comum: o reencontro de pai e filho. Pois é. Confira agora os destaques do blog do Ney Lima. E no boletim de hoje, a jornalista Carla Góes traz informações de um encontro de filho e pai. O fato é que o adolescente de 15 anos de idade procurou a nossa reportagem porque estava em busca de conhecer o seu pai, que reside na Barra de São Miguel, na Paraíba. Carla Góes conta os detalhes dessa história aqui agora. Põe no ar. Olá, você confere agora as principais notícias do blog do Ney Lima. Um adolescente de 15 anos, residente na cidade de Imperatriz, do Maranhão, procurou nossa equipe para obter informações sobre o seu pai em Santa Cruz do Capibaribe. Na ocasião, sua mãe, chamada Raquel, nos enviou um vídeo para divulgar nas redes sociais, pois o sonho do seu filho era conhecer o pai e sua família paterna. O vídeo teve grandes repercussões nas redes sociais e logo nos primeiros minutos da postagem, a família do garoto começou a aparecer e entrou em contato através do WhatsApp. A nossa equipe conversou com a irmã do garoto, chamada Edna. Ela disse que a família preparou uma surpresa para o pai, que reside hoje em Barra de São Miguel, na Paraíba. Edna disse que o menino estava vindo à cidade para se reencontrar com o pai. E finalmente o encontro aconteceu, na última segunda-feira, dia 13. Segundo Edna, o seu pai ficou muito emocionado com o encontro e que o garoto parecia que já conhecia o pai há anos. No vídeo enviado para nossa reportagem, mostra o pai fazendo carinho no adolescente e ele muito emocionado. É um final feliz para o menino Lucas e seu pai. Essas e outras informações você confere acessando o blog do Ney Lima. Te espero lá. Muito bem, que história bonita, né? Final feliz. E o homem é o Val, popularmente conhecido como Val, pessoa bastante conhecida lá em Barra de São Miguel, né? E aqui em Santa Cruz também, né? Bastante conhecida aqui na capital da Sulanca. Inclusive, a Carla, você teve dificuldade para reencontrar o pai e informações do pai? Não, né? Normalmente, quando postou o vídeo da mulher fazendo o apelo com o filho, aí chegou a informação da localização do seu Val. Rapidinho, né? Coisa boa. Quando a pessoa é conhecida, é uma pessoa de bem, né? Graças a Deus. Um abraço ao seu Val, lá na Barra de São Miguel, acompanhando o programa. E também ao adolescente do Maranhão, né? 7 horas e 45 minutos, tem recado em dose dupla, põe no ar. Mudando de assunto, a gente fala sobre Maravilha Motos. Sabia que a Maravilha Motos está com uma super novidade? É o setor de vendas digital. Entre em contato conosco da comodidade da sua casa. Aí mesmo você pode pegar o celular e realizar o seu sonho. Ó o WhatsApp, o número, ó, 819-9145-1240. Repito para você, 819-9145-1240. Ou fale conosco através das nossas redes sociais. Procura lá, arroba Maravilha Motos. Já pensou? Tá cada vez mais fácil de adquirir a sua moto zero quilômetro com a Maravilha Motos. Tem Maravilha em Caruaru e Santa Cruz do Capibaribe. Porque você sabe, Maravilha Motos é a casa da Honda. Pensando em dar aquela geral na sua moto? Vem para a Bob Stance Motopeças. A maior variedade em peças, acessórios e pneus para sua moto ficar nova de novo. E o melhor de tudo, com um precinho que cabe no seu bolso. Nossa equipe de mecânicos espera por você. Bob Stance Motopeças, em Santa Cruz do Capibaribe, ao lado da CELP. E atenção, um elemento foragido da justiça foi preso na cidade de Caruaru. Ele estava foragido do CRA, que é o Centro de Ressocialização do Agreste, lá em Canhotinho.
O repórter Adaildo Silva tem mais informações aqui agora. E o trabalho do primeiro Biesp continua, mais uma ocorrência sendo apresentada no plantão de Caruaru. O trabalho do primeiro Biesp aconteceu desta vez na Vila Teimosa. Policiais conseguiram prender um fugado, só podia ser de Canhotinho, preso e identificado como sendo Juan Ananias Barros da Silva, 24 anos, segundo a polícia, residente à segunda travessa Alfredo Pinto, no bairro de Santa Rosa, no bairro do Vassoural, aqui na cidade de Caruaru. Pois bem, além desse rapaz preso, um outro rapaz foi localizado com uma pedra bruta de crack e mais quatro pedrinhas. Eu estou aqui ao lado do representante Stanislau. Realmente, esse indivíduo fugado de Canhotinho. Isso, exatamente. Ali na Vila Teimosa, né, é uma região bastante conhecida do efetivo já, tanto pelo uso quanto pelo tráfico de entorpecente. Em mais de uma ronda de rotina, a gente conseguiu abordar dois indivíduos. Um deles, como o senhor falou, ele estava com pedra de crack, mas informou que era usuário e vai ser lavrado o TCO contra ele aqui na delegacia. E o outro envolvido, ele rompeu a tornozeleira eletrônica. Ele estava no regime aberto, em Canhotinho. Deveria voltar amanhã para Canhotinho, mas antes disso ele rompeu a tornozeleira nessa madrugada e pretendia fugar da cidade. E quando isso acontece, aí surge um novo procedimento em desfavor dele, principalmente do presídio de Canhotinho, porque essa tornozeleira eletrônica era justamente para realizar o monitoramento do indivíduo. Isso. Apesar de estar no regime aberto, né, que eles consideram lá o regime aberto, ele ainda tinha que voltar para lá. E a partir do momento que ele rompe a tornozeleira, ele passa a condição de fugado. E a partir daí vai responder um novo procedimento administrativo lá, podendo regredir de regime. Durante o cerco policial, ele tentou fugir do efetivo? Ele tentou entrar numa viela, mas viu que não tinha mais para onde correr não. A viela sem saída, sabia que a casa caiu. Quando cai, não tem para onde correr não. Apresentado ao plantão policial em Caruaru, e aí a delegacia entra em contato lá com o presídio de Canhotinho. Isso, foi feita uma verificação preliminar de informação aqui, né, pelo rompimento da tornozeleira. O efetivo policial conseguiu entrar em contato com o Canhotinho, que confirmou que realmente a tornozeleira havia sido rompida na madrugada de ontem para hoje. E juntamente com o pessoal da PJPS aqui, a gente conseguiu fazer a transferência e entregar ele lá. Tá aí, fugado, tirado de circulação, apresentado, né, no plantão da Polícia Civil na cidade de Caruaru. As imagens de Emerson Renan, Adaildo Silva, para o Caruaru no Face. Muito obrigado pelas informações, repórter Adaildo Silva. 7 horas mais 50 minutos, 7h50. Tem recado em dose dupla, rapidinho, põe no ar. E atenção agora para as super ofertas da JCL Casa e Construção. Lá você vai encontrar piso colorado cinza 47x47 tipo A, Pamesa, de R$25,90 por R$21,90 à vista. Tem também chuveiro super ducha eletrônica com resistência blindada de R$249 por R$204,90 à vista. As ofertas não param por aí porque ainda tem luminária de LED embutida de 18 watts branca de R$32,90 por R$27,90 à vista. JCL Casa e Construção. Fácil de chegar, melhor para comprar. Você encontra a JCL aqui em Santa Cruz do Capibaribe e em Caruaru. Ei, confeccionista, me fala uma coisa, sua confecção está preparada para o futuro? Lembre-se que para sair na frente é preciso estar sempre atualizado. E só na Mactal você encontra máquinas de última geração, com tecnologia de ponta, para deixar sua confecção mais produtiva e ágil. Tá esperando o quê? Comece já a mudança Mactal dentro da sua confecção. Converse com um dos nossos consultores e saiba mais. @ Mactal Importadora. Entre em contato pelo WhatsApp 996929826 ou vá até a nossa loja na Avenida João Francisco Aragão, número 203, no centro de Santa Cruz do Capibaribe. Agora 7 horas e 51 minutos, 7h51, registrar a audiência dos meus amigos e as minhas amigas. Um abraço ao Robinho, né? Robinho, gente de primeira qualidade. Amanhã tem júri, tem mais um júri no Tribunal de Justiça aqui do Fórum de Santa Cruz do Capibaribe. E a gente está produzindo aí sempre, o Tribunal de Justiça é um quadro que vai ao ar de 15 em 15 dias, aqui através do Santa Cruz Online. Na próxima semana tem mais um caso de grande repercussão. A gente está divulgando sempre quando acontece o julgamento no fórum aqui da capital da Sulanca. Registrar a audiência do casal Antônio Carlos e Cida, né? O casal que está aí acompanhando o programa em casa. O Toninho está doido que eu leve esse caceteto lá para a rádio, né? Para quebrar a mesa da rádio, porque ele disse que está precisando de outra mesa. Né? Alô, Kleber! Então, estou chegando por aí meio dia com o caceteto.
deu a matéria de violência doméstica, agressão, confusão, né? Mais um homem que é conduzido para a delegacia de polícia e possivelmente pode ser enquadrado na Lei Maria da Penha. Reportagem Paulo Viana, põe no ar. O trabalho foi da equipe Patrulha Maria da Penha, da Guarda Civil Municipal aqui de Santa Cruz, do Capibaribe, apresentando esta bronca de violência doméstica aqui na delegacia da Capital das Confecções. O GCM Tiago, quem conversa com a gente agora, a informação chegou das agressões, vocês foram averiguar a situação, né? Positivo, companheiro. De imediato a gente recebeu uma informação da Coordenadoria da Mulher aqui de Santa Cruz, do Capibaribe, a qual presta toda a assistência às vítimas de Maria da Penha aqui na cidade, né? Por volta das 12 horas fomos acionados aí pela Coordenadoria e a vítima nos relatou o que tinha acontecido e fomos tomar ciência dos fatos onde ela mora, aqui no bairro Necaragão. Chegando lá, o marido da vítima não se negou, né? Ele mesmo disse que tinha discutido com a esposa e tinha feito algumas ameaças. E diante dos fatos, conduzimos as partes para a delegacia para que fossem tomadas medidas cabíveis. Chegaram a dar detalhes por qual motivo teria começado esta desavença? Então, esse casal já vem passando por uma situação de conflito já há 15 anos, certo? O mesmo, né? O imputado, né? Ele tem problema com bebida alcoólica e sempre que bebe chega alterado em casa, né? Aí a esposa sempre alega que ele não comparece financeiramente e nas demais atividades do lar, né? E isso vem gerando um conflito há bastante tempo e hoje ela teve ciência do que ela passava pela situação de Maria da Penha. Ela viu alguma reportagem, né, que Maria da Penha não é só agressão, é a questão psicológica, sexual, entre outros fatores. Ela disse que queria dar um fim à relação, pois não aguentava mais esse tipo de situação na vida. Durante este tempo todo, 15 anos, essa convivência de forma tumultuosa, ela nunca tinha procurado a justiça. Hoje decidiu botar um ponto final. Positivo, né? A mesma não tinha ciência da Maria da Penha, sabia que a lei existia, mas não sabia os trâmites, né? Foi quando hoje ela procurou a Coordenadoria da Mulher, tomou ciência dos fatos e não se tinha se separado antes, a mesma alegou, por causa dos filhos, né? Aí tem essa questão familiar dos filhos para não querer destruir uma família. Mas ela mesmo se machuca e machuca os filhos quando passa por esse tipo de situação. Apresentado na delegacia, foi formado parte da Polícia Civil. As medidas que serão adotadas, só a aplicação da questão da Lei Maria da Penha ou outros detalhes? Positivo. Além da Lei Maria da Penha, foi constatada a agressão e a ameaça. Destaca o efetivo da guarda desta ocorrência. O efetivo da guarda municipal hoje é destacado pelo GCM Tiago e o GCM Márcio. Obrigado pelas informações, atenção do senhor para com a imprensa. Parabéns pelo trabalho todo efetivo, especialmente a Patrulha Maria da Penha. Por nada, companheiro. A Guarda Civil Municipal de Santa Cruz de Capibaribe aí está à disposição de toda a população de Santa Cruz de Capibaribe, 24 horas por dia, os 7 dias da semana. Quer, Célio? Tá aí. O GCM Tiago conversando com a gente, trazendo detalhes com relação a esta bronca de Maria da Penha apresentada na Delegacia de Polícia da Capital das Confecções. Reportagem, Paulo Viana. Ok, Paulo, muito obrigado pelas informações. E atenção, policiais militares do 4º BPM apreenderam uma certa quantidade de maconha na cidade de Caruaru. É a erva do capeta. Muita maconha apreendida. Observe aí o pessoal da polícia fazendo a contagem da droga. A erva do capeta, já pronta para o consumo. Aí é só colocar na seda, fez o cigarro, foi embora. Paz e amor, para quem usa, né? É desse jeito. O repórter Adeildo Silva tem mais informações, põe no ar. Queridos telespectadores, as ações do 4º Batalhão de Caruaru permanecem nos bairros e centro da capital do Agreste. Policiais localizaram 1,840 gramas da cannabis sativa, a popular maconha, e uma mulher está sendo apresentada aqui no plantão da Polícia Civil de nossa cidade. Viviane Maria da Silva, de 41 anos, residente à Rua 3 de Maio, bairro Nossa Senhora das Dores, aqui na cidade de Caruaru. Eu estou aqui neste exato momento com o representante da Força Policial, o Cabo Neves. Foram várias equipes nessa ação, nesse combate do bem contra o mal. Isso, foi a gente de Maurício Nassau, né? A MO Forte e a Rotan. A gente estava fazendo rondas ali na localidade quando achou suspeita um carro, a atitude de um carro entregando uma caixa a uma mulher, a rua deserta. Então, quando a gente realizou a abordagem, na mulher, quando recebeu a caixa, estava dentro da caixa quase 2 quilos de maconha. Então, a gente perguntou a ela a origem dessa droga, ela disse que não sabia que era maconha, que uma amiga dela foi que pediu para guardar.
Logo em seguida, a gente tentou fazer incursões para localizar o carro que entregou essa maconha, mas não tivemos êxito. Então a gente conduziu a mesma para a delegacia para tomar as medidas cabíveis. A pessoa citada aqui, Viviane Maria da Silva, disse que não tinha conhecimento e não tem nenhum envolvimento com o tráfico. Não, ela realmente é réu primária, nem ela nem... Assim, ela não tem nenhum histórico, né, de ter passagem, mas estava com 2 quilos em sua posse, em média, né? Então, teve que ser conduzida. Mas, e o carro, a origem dele a gente não sabe. Ela também não soube informar, né? Disse apenas que foi uma pessoa que pediu para ela guardar. Foi, ela disse que foi uma amiga dela que pediu para guardar a caixa. Essa pessoa já foi identificada, será certamente investigada. Ela disse que vai informar quem é a dona. O que importa é que nesse trabalho do 4º BPM, são várias equipes, MO, é Operação Forte, equipe Rotan, né, desarticulando os tráficos em Caruaru. Positivo. Mais um prejuízo dado ao tráfico de drogas e à polícia atuando aí. Nenhuma importância em dinheiro? Não, nenhuma importância em dinheiro. Apenas a droga? Apenas a droga e a imputada. Neste exato momento, ela está sendo apresentada ao delegado plantonista, que é Eduardo Kinishi Sunaga. Ocorrência fantástica aí de mais esse trabalho realizado pela polícia caruaruense. As imagens de Emerson Renan, Adeildo Silva para o Caruaru no Face. Tá aí, muito bem, Adeildo Silva aí nas portas do 4º BPM, 4º Batalhão de Polícia Militar, na cidade de Caruaru. É a Polícia Militar do Estado de Pernambuco no combate à criminalidade, tirando de circulação aí essa quantidade de droga. Polícia que trabalha, né, diariamente. Eu estava conversando com o Antônio Carlos ontem e ele me falando, se alguma pessoa de longe te ouvir, se te ouvir 3 vezes, vai imaginar que Caruaru é a cidade da droga, porque tem muita droga em Caruaru. Mas na contrapartida tem aí, ou melhor, de forma positiva, né? Tem 3 instituições importantes, 4º BPM, Cavalaria e o 1º Biesp. São braços da segurança pública do estado de Pernambuco. É a polícia militar que realiza o seu trabalho. E quanto mais tem droga, a polícia apreende e vai sempre apreender. Porque o objetivo é esse. O bem sempre vence o mal. Ó, mandar um abraço aqui à minha amiga Márcia Ferreira. Está costurando e acompanhando o programa A Rota da Notícia. Muito obrigado pela audiência. Está no salão, né? Márcia e Rodrigo na escuta. Valeu, Márcia. Valeu, Rodrigo. Turma boa. Um abraço à turma também da Avenida Padre Zuzinho. Como é o nome da mulher lá, Eduardo? Zeni, Dona Zeni. Um abraço à Dona Zeni também acompanhando o nosso programa. Vamos embora pontualmente 8 horas aqui de manhã. À noite é 9 horas agora, viu? Porque o nosso programa é de manhã e à noite, né? Um abraço a todos, muito obrigado pela audiência. Agradeço a toda a minha equipe, a melhor equipe do jornalismo policial. Que Deus te dê em dobro tudo aquilo que você me deseja. E nunca se esqueça, feliz é aquele que tem Deus no coração. Um abraço do filho da Dona Maria José e até lá. Rota da Notícia. Oferecimento. Maravilha Motos. A Casa da Honda. Viana e Moura. Morar bem ficou mais fácil. Satex Têxtil. Distribuidor exclusivo das malhas Grantex. Meninos do Gás. A entrega mais rápida da cidade. Nacional Têxtil. Quem mais vende malha em Pernambuco? Porfírio Calçados e Espaço do Calçado. JCL Casa e Construção. Fácil de chegar, melhor para comprar. Autoplanos Proteção Veicular. Boa Vistência Atacado. Compre pelo site e não enfrente filas. Mactal, a maior importadora de máquinas do Norte e Nordeste. Altas Horas Outlet. A oportunidade que faltava para você investir no polo de confecções. E 10, 11 Motociclo. Sua moto merece o melhor.